你。Estamos aqui agora na The Valent, converso com a Cristiane Valente, também com o Paulo, são os proprietários da loja. Aliás, você já tem uma loja também em Alphaville, é isso, né? Isso, nós já temos uma loja há 2 anos no Centro Comercial de Alphaville e agora inaugurando essa aqui em São Roque. Fala pra gente dessa expectativa, a inauguração dessa loja aqui em São Roque, na Padre Marçal 79. Como é que tá aí o coração da Cristiane, também do Paulo, em relação a essa nova loja? Não, o coração tá mil, né? Mas a loja tá linda, tá maravilhosa. Vale a pena o pessoal vir aqui conhecer. A gente tá com peças super diferenciadas, a gente tá com uns modelitos bem diferentes. É, temos peças exclusivas. Vale a pena conferir. Com peças exclusivas. Trabalhamos com peças exclusivas, né? Vale a pena me conhecer. A gente tem assim um diferencial que é trazer do público que é de uma cidade de Alphaville, né? Para a cidade de interior, com um conceito bacana, com preço bem bacana, que todo mundo possa ter acesso a roupas legais. Nessa experiência em Alphaville, já há 2 anos, como é que você vem sentindo o mercado naquela região, inclusive em relação à roupa feminina, como é que está a procura em relação à loja? Roupa feminina é sempre, as pessoas sempre gastam, né? As mulheres gostam de gastar, de estar bonita, de estar bem vestida. Então, assim, aonde você conseguir pôr um produto legal, peças boas, as pessoas vão comprar e vão aceitar bem a marca. Então, a gente pretende abrimos aqui para que a gente possa expandir mais dentro de São Roque. Essa é a nossa intenção. Aliás, as mulheres vão encontrar aqui roupas e também acessórios, né? Roupas, acessórios, tem cintos, bolsas maravilhosas. Olha, vale a pena vir conhecer a loja. Qual aquela dica que o Paulo e que a Cristiane passariam nesse momento àquelas pessoas que estão assistindo na TV JI? Qual a dica? Vem conhecer a The Valent, que você não vai se arrepender. As peças realmente estão bem diferenciadas, você vai mostrar as peças, né? Claro. Tá bem legal, vale a pena mesmo. E a gente tá com uma promoção agora de inauguração. Quem vier conferir a loja nesse final de semana, tá? Nessa semana agora inteira, vai ter 20% de desconto nas peças da loja. Legal. Muito bem, estou começando aqui com a Cristiane, com o Paulo. Aliás, tem mais novidades também. Vocês trazem muitos produtos de Santa Catarina, né? Isso, nós temos fornecedores exclusivos de Santa Catarina, Natal também, de Goiânia. Trabalhamos com Sauari, Revanche e Biotipo. Então, assim, tá com umas mercadorias bem legais. Sauari, assim, veste super bem. A gente tem a calça Levanta Bumbum, que a mulherada gosta. Mas, assim, o nosso forte mesmo é de Santa Catarina. São peças diferenciadas, essa camisa. Muito bonita, por sinal. Linda, né? Linda. Essa é uma delas. Então, assim, tem umas coisas lindas. Vale a pena vir aqui ver. E, Paulo, tem alguma coisa a comentar sobre a moda de Santa Catarina? A moda de Santa Catarina eu vejo como uma moda diferente, né? Uma moda, assim, bem estilosa, né? E eu acho que temos bastante conceito legal para trazer para São Roque, né? E a gente aposta muito nessa cidade em relação a peças que a gente vai trazer para cá. Eu acho que o povo de São Roque vai gostar bastante. Legal. Então agora um brinde especial aqui da Cris e o Paulo, né? Parabéns, sucesso a vocês. E com certeza o público de São Roque vai conferir aqui a loja The Valent, tá bom? Espero todo mundo aqui. Padre Marçal 79, bem no centro de São Roque, tá bom? Um abração pra você. The Valent, The Valent. Compareça aqui e venha conhecer a moda feminina e também acessórios na The Valent. Legal.
Aí, saúde, De Valente.